Show me where you want to go. Ground to cockpit. Tow is driving up. Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. Fala galera, bem-vindos a Summer Labs, mais um voo da série 190, o Embraer 190 aqui nos Estados Unidos, hoje estamos em Pittsburgh. Vamos fazer um voo de 52 minutos aí até a Nova York, LaGuardia. Plano de voo na tela, Delta 5642, de Pittsburgh com destino a LaGuardia, aeroporto na região metropolitana de Nova York, a bordo do Embraer 190, aeronave de prefixo November 603, Charlie Zulu. Lembrando que esse prefixo aí, se vocês procurarem ele na web, no Google, vocês vão perceber que ele é um Embraer 175, tá? Esse é um dos pontos negativos aí que eu achei do X-Craft, né? Eles acabam colocando algumas liveries que não são compatíveis. Esse aqui é o Delta SkyWest. Fictício, né? Beleza, a gente vai no nível 370, vamos percorrer uma distância total de 290 milhas. Estamos com 39,7 toneladas, 91 passageiros a bordo.
4.1 tonelada de combustível, zero fuel weight de 35.7 toneladas. Navigraph na tela para a gente poder acompanhar aqui todos os procedimentos, começando aqui com onde nós estamos e para onde nós vamos taxiar. Então, beleza, nós estamos aqui na posição. Parece que é o B, né? B35. Posição Bravo 3-2. B-32. A gente vai fazer o pushback. Vamos sair aqui pela Victor. Não é Victor, não. Não sei nem que táxi é essa aqui, ó. Victor 6, provavelmente. É, deve ser essa. Victor 6. Tango. Pela Tango, nós vamos até a Bravo. Da Bravo, a gente vai até a cabeceira. Opa, peraí. Tá errado isso aqui, né? Eu vou decolar aqui da 28 Charlie. Opa, então peraí. Vamos lá, vamos refazer aqui. Tá errado. Deixa eu usar uma feature aqui que tem aqui, que eu nunca lembro de usar ela. Ok, ok, ok. Não sei nem como que eu uso, né? Aquela feature de desenhar aqui no mapa. Ah, é aqui, ó. Aí, ó. A gente vai taxiar aqui via provavelmente vou sair aqui na Eco, então é V6, tá? Taxiway V6. Por que eu já não saio direto aqui, né? Verdade, né? Vamos voltar aqui, ó. Fazer o seguinte, então, vou fazer o pushback, vou taxiar via Delta 1, aí já vou sair aqui, ó, nesta taxiway aqui, paralela à pista. Nossa, é muito ruim esse, desisto, vem pra cá mesmo, onde eu tô acostumado. Esse aqui é o melhor mapa. Então a gente vai fazer o pushback aqui, vamos sair via Delta. Via Delta One, Echo. Aí nós vamos direto aqui pela Echo, ó. Vamos atravessar aqui a pista 1-4. Segue na Echo até a cabeceira da 28 Charlie, tá? Então é Delta One e depois Taxiway Echo. Até a cabeceira da 28 Charlie. Beleza, a decolagem vai ser, o procedimento que nós vamos fazer aqui vai ser o P5. Então esse aqui é o procedimento, é um procedimento de vetoração radar, né? Então assim, a gente decola pista 28 Charlie, vamos sair aqui nessa Pro, ó, 281, e aí o que acontece normalmente é a gente ser vetorado pro nosso fixo de saída, que é Tairu, tá? Então eu vou fazer uma curva direita aqui, como a gente não tá com controle aqui na região, vou fazer uma curva direita, eu já saio aqui direto pra Tairu, pra uma Pro direta.
Vocês podem perceber aqui que tem várias, né, informações aqui de obstáculo. É... O mais importante é isso aqui, ó. Onde ele tem as informações de initial climb, então, pista 28, é, Lima, Charlie, Romeo, a gente vai manter aqui na proa da pista, 281, até 1.700 pés, tá? E aí, após, é, vamos esperar aqui uma vetoração, ó, tá vendo? Ó, make no turn except as assigned by ATC or vector to assigned road fix. Isso quando o controle tá ativo, né? Que é o caso do Aeroporto Real. É tranquilo. É, no nosso caso aqui não vai ter controle ativo. Aqui nos Estados Unidos as operações da Evola é bem mais devagar do que o que a gente tem visto aí no Brasil, por exemplo. E na Europa. Então, eu vou sair, vou fazer uma curva direita após 1.700 pés. E aí ele tem um aviso aqui, ó. E jets, né? Ou seja, aeronaves a motor a jato aí. Tem que manter 5 mil pés, tá? Normalmente ele passa aqui o tempo que eu tenho que manter esses 5 mil pés. Aqui ele não falou nada. Ah, tá aqui, ó. Expect further clearance to requested altitude 10 minutes after departure. Tem alguns MDAs aqui, isso é importante. MDA não, é MSA, né? A Minimum Security Altitude. Que é essa aqui, ó. Para onde nós vamos decolar é 3.100 e aqui tem uma área aqui que é 3.800. Lembrando que Pittsburgh, na minha aproximação, eu percebi que é uma região que tem algumas elevações, né? Alguns hills, ou seja, alguns morros próximo da cidade aqui. A cidade é muito bonita, principalmente essa junção aqui desses dois rios aqui. Pelo que eu andei vendo, acho que é o rio Ohio que passa aqui, alguma coisa assim. É um rio de extrema importância aí para os Estados Unidos. E acho que é isso. Vamos falar um pouquinho da nossa chegada lá em LaGuardia, Nova York. Ah, antes disso, depois de Tyrol, nós vamos voar para Papa Sierra Bravo. Depois a gente voa direto aqui para Mike India Papá. E... eu inicio a chegada aqui, a chegada Milton 4, tá? Então, a chegada Milton 4, basicamente aí o que a gente vai fazer, ó, Milton 4, tem que chegar aqui pro Edmark, 18 mil pés em Mark, depois desce para 13 mil em Billy, depois vamos para Vibes, depois para Juliet Charlie, depois nós vamos para Lizzie, para Beauty, descendo para 10 mil, Harl, Dreams, Apple, e aí, quando eu estiver em Apple aqui, eu já vou estar praticamente ingressando aqui, ó, visual com a Bahia, com Manhattan, né? Nossa aproximação vai ser bem legal hoje, ó, vai ser paralelo a Manhattan ali, a gente vai chegar com o visual da cidade. Passando por Proud, e aí pra, em Proud aqui, novamente, vetoração radar. Se tiver controle online, vamos dar uma olhada. Não tem controle online nesse momento, mas se tiver, a gente vai ser vetorado. Caso contrário, a gente vai se auto-vetorar, né? Direto para Jotri. Depois Pedemps, e aí eu já estou no procedimento aqui, o RNAV X-Ray, pista 2-2, lá de LaGuardia, tá? Então, tudo indica aí que vai ser uma aproximação espetacular aqui em New York. Essa região aqui é repleta de aeroportos, né? E uma região de densidade alta de aeronaves, tráfego para todo lado. Então é bastante importante a gente manter aqui a tensão total e manter aqui as altitudes aqui permitidas, ok? Beleza, e aí a gente tem também aqui o RNAV, né? X-Ray da 2-2. Começa aqui em Jotri, vamos para Dumps, de Dumps para Coosie,
e de Cusi para Delta Alpha da Azul, tá? Da Azul. Então é isso aqui, ó. Temps, Cus, da Azul até a cabeceira lá da pista do aeroporto de LaGuardia, tá bom? É, como vocês podem perceber aí, ó, a gente chega meio deslocado pra cabeceira aqui, tá? Então no final ali a gente tem que ajustar ali o alinhamento com a pista. É, chego aqui em Proud. Qual que é a altitude em Proud aqui? Deixa eu ver. Proud, papapá. Ó, aqui eu tô 10.000, 8.000, 3.500, tá? Então vou chegar bem baixo aqui. Passar lateralmente aqui a Manhattan, a ilha de Manhattan. E 3.500 pés. Na aproximação final aí a gente vai descer para 2.500, depois para 1.500, depois para 1.100. E aí, por fim, vamos descer aqui para o meu MDA, que vai ser de 380 pés. Lembrando que o aeroporto de LaGuardia está a 12 pés de altitude, nível do mar. E aí eu tenho 369 pés acima do solo aqui para poder tomar a decisão se eu pouso ou se eu arremeto. No caso de uma arremetida, procedimento aqui. Vamos ver como é que funciona. Sobe para 500, depois curva à esquerda, tá? E continua subindo para 3.000, direto para Proud. Então a gente volta aqui para Proud. É, 3.000 pés no caso de uma arremetida. Então basicamente é isso aí. Esse aqui é o procedimento. O aeroporto de LaGuardia. Esse aqui é o mapa dele. Como vocês podem ver aí, ó, aproximação, né? Se eu seguir na aproximação aqui, eu vou fora da pista, ó. Olha que interessante, né? Então é um procedimento que ele me coloca aqui, mas eu tenho que ter contato visual, né, com o aeroporto em algum momento aí. Então, pouso aí na 22, sem muito segredo, a gente vai parar aqui num desses terminais aqui. Posso colher, vamos ver o que temos aqui. Aqui, tem um aqui, tem outro aqui, tem um maior aqui, né? Bacana. Bom, acho que como hoje eu quero fazer um voo mais rápido, então assim que eu pousar aqui na pista 22, eu vou livrar o mais rápido que eu puder. Provavelmente vai ser aqui na Charlie. Na Charlie eu já ingresso na Bravo aqui. Eu paro em qualquer uma dessas posições aqui, não no 7, não no 6, qualquer uma dessas posições aqui. Mais rápido possível, tá legal? Vou falar um pouquinho sobre meteorologia também, rapidinho. Olha, já mudou lá. Ai, ai. Ah, mudou a pista. Poxa. Tava incontente, eu ia fazer essa aproximação aí. Vamos ver qual que tá em uso lá, então. Ó, chegada na 3-1. Tá bom, vamos lá. 3-1. Acho que é essa aqui, né? Beleza, 3-1. É, vindo aqui de onde eu tô vindo, de Proud, vamos ver se vai mudar alguma coisa aqui. Ai, ai. Temos aqui... Cara, é meio confuso aqui, cara, pra ser bem sincero com vocês. Beleza, eu acho que aqui dá certo, ó. É uma aproximação parecida também. Tá? Olha aí que interessante, ó. Então vou chegar ainda visual aqui com a ilha de Manhattan, né? Não vou passar tão próximo dela, porque quando eu chegar aqui eu já vou afastando aqui para fazer essa curva de aproximação. Deixa eu só verificar aqui esse procedimento. Então vai ser o procedimento... Vou ter que ajustar o meu FMS também. Então aqui vai ser o procedimento RNIP. RNAV X-Ray, pista 3-1, por sinal de aproximação 3-1-4, começa em Pachu, de Pachu para Chave, Chai, máximo de 180,
Gakkar, Drill, Katie, Doctree. E aí, vamos fazer a aproximação. Tem alguns edifícios aqui, ó. 344 pés, 376 pés. Chegadinha complicada aqui, ó. Tem mais edifícios aqui. Então, provavelmente, a gente vai sobrevoar uma região aqui de bastante presença de edifícios, tá? Em toda a região aí. Começa lá em 3.000, vamos descer para 2.500, vamos descer para 2.200. E aí, em Gakkar, a gente começa uma descida aqui. É uma descida forte aqui, ó, 3.2 graus, tá? Até o MDA, vamos ver o MDA. Olha, o MDA aumentou pra caramba, hein? MDA de 1160. Então, bem mais restrita a operação aqui nessa pista, tá? E aí, caso de aproximação perdida, caramba, é bastante coisa aqui, ó. É, não posso ceder 165 nós até a cabeceira da 3.1. Depois eu não posso exceder 210 nós, tá? Até Grico. É, vamos subir para 2.000. Com MC... Nossa, eu nunca vi isso aqui. Com FMS Lateral Path Runway 31. Então, curvar à direita direto para Grico e aguardar, tá? Se indisponível, seguir o perfil lateral aqui do path à esquerda no heading 021 e subir para 2.000 até Grico. Caramba, meu, complicadíssimo, complicado aqui, hein, a aproximação aqui em Nova York, hein? É, deve ser tipo um dos aeroportos bem restritos aí para operações, mas vamos lá, a gente tá aprendendo aí, vamos ver o que a gente consegue fazer. Então beleza, depois eu falo de novo aí sobre esse procedimento. Vambora aqui, a gente não sai daqui hoje. Bom, Pittsburgh, operando aí VFR, vento 330.06, 2 milhas de visibilidade. Novisa 2.700, encoberta 4.200, 18 graus de temperatura, ajuste 300. Então, deixa eu colocar o ajuste aqui no meu altímetro. 300. Maravilha. Galera, acho que é isso. Deixa eu ver lá em Nova York, né? Como que tá? Tem que estar com tempo bom, senão. Ó, VFR 210 com 11 rajadas de 20. Ah, que bom, né? A aproximação já é difícil em Nova York, no LaGuardia. Procedimento que eu não conheço e rajada de vento. Tudo para complicar. Então, 3.000 pés, broken de 0.70, broken de 1.20. Meu Deus, cara. 2.50 também coberto, 24 graus, 2.971. Cara. Vamos lá. Juízo a gente não tem, né? Bom, é isso aí, o 190 tá pronto pro nosso táxi aqui. Eu vou fazer o checklist e a gente vai começar aí nosso pushback. Vamos lá, começando aqui o checklist então. Maintenance status checked, cockpit emergency equipment check, overhead panel. Tá verificado, né? Tudo certinho aqui, tudo na posição 12 horas, como manda a regra. Beleza. Hidráulicos, somente o pump A. A off, é isso aí. Passenger oxygen panels,
Tá na posição automático. ELT armado, landing gear down. ELT armado, landing gear down. Start stop na posição stop. Speed brakes recolhido, flaps recolhido, hatch manual deploy stowed and circuit brakes in. Baterias em on. Voltagem da bateria. Nossa, cara, hoje tá complicado aqui, peraí. Peraí que eu tô sem o... Aí, pronto. Beleza. Speed brake, então. Recolhido. Baterias, deu uma olhada ali, né, ó. 28, 23.7, 23.8. Baterias ok. GPU bottom. Já removi o GPU aí. Fire extinguish panel, já chequei. Testei o fogo. APO tá armado. Emergency lights armado também. Electronic circuit breaks in. DVR panel set. Pressurization panel set. Máscaras de oxigênio. Vou checar aqui. Maravilha. Ah, que interessante aqui, ó. Tinha visto. Tem uns procedimentos aqui. Será que dá para acessar? Quick Reference Book aqui. Interessante. Flight Instruments. Então, vamos lá. Proa 056, Uno 1180, aqui também. Uno 1180, 056, lá na bússola também. 056. Thrust levers in idle, park brakes na posição on por enquanto. Que mais? Acres set, trim panel todo em neutro ali. Só preciso ver aqui, ó, 0.8. Então, vou ajustar aqui 0.8 ajustado. Fuel quantity, tô com 4 toneladas, balanceado. Taxi and takeoff briefing complete. Então, lembrando que a gente vai decolar da 28 Charlie e vamos taxiar via Delta One e Echo até a cabeceira. Portas fechadas, transponder setado em rádios. Standby 2000, rádios setados. Flight deck doors locked, passenger signs on, beacon lights on. Então, passenger signs on, beacon lights on. E o hidráulico alfa aqui armado, steering off. Então, steering tá off, tá? Então, vamos lá, vamos começar o pushback e o acionamento. O horário do acionamento é 22:30 aí. Horário azul. Starting pushback. And you may start engines. Pittsburgh Traffic, Delta 66, 42, starting pushback startup, facing to the south. Boa. Estamos conectados pela rede Val, vamos lá. Acionamento, começar pelo 2 aqui, bota em start lá, segura um pouco, N2 começa a subir, fecha a guarda ali pra gente não desligar o motor acidentalmente, N2 subiu, esperar entrar o combustível, vamos lá. Isso aí, combustível entrou, pressão de óleo já está subindo.
monitoro o ITT, verifico N1. Isso aí, o ITT estabilizou. N1 ok, ITT ok, N2 ok, fuel flow ok. Operation complete, set parking brake. Combustível suficiente, pressão e temperatura do óleo ok, vibração dos motores ok, parking brake set, vamos acionar o número 2, número 1 agora. By. Vamos lá, acionamento do número 1. Tem um negócio legal aqui, ó. A gente quiser ouvir o barulho do motor acionando. Disconnected, on bypass pin has been removed. Hand signal on the left. We'll see you next time and have a safe flight. N1, ITT, N2 ok, fuel flow ok, pressão e temperatura do óleo ok, vibração dos motores ok. Vamos fechar aqui. Legal, né? Muito bem, então motor número 1 e motor número 2 acionado, pronto. Desliga a APU. Auto brakes em RTO. Speed brakes na posição 2. Checar os sistemas. Flight controls. Coloca aqui nos flight controls. Full up. Full down. Full left, full right, rudder, left, right, center. Flight controls test complete, vamos checar os sistemas. Então, primeiro status, verifica tudo aí, ó. É o 56, 42, né? Da Delta. É... 18 graus de temperatura, 39,6 toneladas, baterias normais, quantidade de óleo normal, oxigênio suficiente para despachar a aeronave, acumulador de pressão dos freios normais, temperatura dos freios normais. Os hidráulicos, pressão hidráulica dos três sistemas normal, quantidade de combustível e... estamos com a APU ainda acionada, mas ela vai desligar. Elétricos, geradores e baterias normais, ECS, bleed specs e ar-condicionado normal e anti-ice on. Deixa aqui no modo map. Aqui embaixo, vamos lá. Coloca aqui no modo flight plan, take off e ali no modo flight plan. Prontinho, fazer o checklist e acho que vai estar tudo pronto aqui para a gente começar o nosso táxi. Vou colocar um mapa aqui. Então só verificando novamente, vamos taxiar via Delta One Echo até a cabeceira da 28 Charlie, tá? Delta One Echo. Saída vai ser Pits, mas vamos manter aqui por enquanto, nessa visão de mapa aqui, durante o meu táxi. Vamos lá. Pittsburgh Traffic, Delta 5642, starting taxi to the whole point, runway 28 center,
via Taxiway Delta 1 and Echo. Libera os freios. Taxi lights. Ligar a side light aqui também. Tá começando a anoitecer aqui. Finalzinho de tarde aqui em Pittsburgh. Então vamos lá, vamos ver se eu encontro aqui o Delta One. Olha lá, Delta One. Já tô vendo a Echo também. Só toma cuidado que tem a Delta também, né? Tem a Delta e tem a Delta e tem a Echo. Então o nosso objetivo é ir até... a Echo. Agora é um táxi longo, ó. A gente vê o final da pista lá longe, ó. Lembrando que essa aqui é a 28 da a Center, né? Eu tenho a da direita, que fica pra lá. Eu tenho a Center, que é essa aqui que tá aqui do meu lado. Lá do outro lado tem a da esquerda, que foi a que eu pousei. E tem mais uma pista aqui. Que acho que ela atravessa ali, ó. Essas aqui, ela fica meio de travessa aqui. O aeroporto de Pittsburgh. Olha que bonito ali, ó. Taxiway em subida lá pra 28 da direita, né? Cidade de Pittsburgh é uma cidade que teve muita importância aí, na história dos Estados Unidos. É uma cidade com muito voltada para a indústria pesada, né? Indústria metal, talvez metal mecânica também. E que passou por diversos momentos, passou pelo momento mais decadente, na crise aí, nas últimas crises, né, das décadas passadas. Ó, aqui tem a, lembra do cruzamento da 14 com a 32? Então é aqui que vai ser o cruzamento. Então vou reduzir velocidade. Tá tranquilo, né, o aeroporto tá... não tem tráfego nenhum aqui na região. Então só vou reduzir mesmo por cautela. Tá vendo? Ela cruza, né? Essas duas pistas aqui.
E ela é grande também. Não é pequena, não. Mas provavelmente é menos utilizada, né, do que as outras. E então Pittsburgh teve grande relevância, tem muita história, muitos dos grandes empresários americanos aí passaram por aqui, tiveram, né? Eu falo da década de 70, 80, o pós-guerra, né? Hoje eu já não sei, deve ter ainda uma certa importância, mas menos, né? E aqui eu acho que a pelo visto, aqui é base aérea, né? Então tem a questão aí da. Opa, quase saindo aqui. E é muito bonito o aeroporto aqui, eu acho fantástico aí a região. É isso aí, vamos dar uma, fazer uma paradinha. Só para a gente poder fazer o checklist, aí já vamos alinhar e decolar aí da pista 28 Charlie. Vamos lá. Parou. Parking brake set. Deixa eu colocar aqui minha saída então, só revendo. Minha saída então vai ser a Pitts 5, né? Pitts 5. Vamos decolar. Com 1700. 1700 mais ou menos. Já vou começar a fazer uma curva direita aqui. Eu vou fazer manual. E depois eu vou fazer uma pro direto para Tairo. Mantendo 5.000 pés aí na saída, tá? Brief de decolagem: 0 a 100 nós então. Aborto qualquer motivo. De 100 nós até V1. 129 nós em caso de fogo fora do motor. Perda de controlabilidade. Colisão com o passo. Outro motivo julgado necessário. Olha lá as velocidades lá. Roda com 130. Sobe com 134. Aqui no Ejet a gente já viu que a gente sobe até 180. Recolhe uma posição de flaps. Sobe até. Acelera até 210. Recolhe a segunda posição de flap. Notou manutenção e meteorologia, o tempo não tá muito bom, né? Mas nada significativo. Vamos checklist. Ok. Vamos lá. Before takeoff checklist. Então, inicialmente, solto o freio. Novamente, esse botão aqui do takeoff já no voo lá de Jacksonville. Esse botão não funcionou como deveria, né? Up de 0,8. Up de 0,8 no 30, tudo certo. Flaps 2. Vamos assim mesmo. Brakes temperature. Vamos verificar aqui antes da partida. Temperatura dos freios normais. Approach. Pressurize. Cara, eu tô vendo errado. Não. Takeoff. Beleza. Takeoff config. Brakes temperature e NACAS. No message. E aí as 22:45 aí vai ser o horário da decolagem, tá? Landing lights, strobe lights e vamos ligar aqui agora o transponder no modo standby. Modo TRA, desculpa. Freios off, vambora. Pittsburgh traffic Delta 5642. Line up and take off runway 2A center.
Vamos decolar sem parada, tá? Deu uma subidinha aqui, ó. Alinhou. Potência. Senão a aeronave chega até a voltar aqui. Essa subida. Estabilizou. V1, rotate. Gear up. Continua a subida, continua acelerando. Cento e oitenta, recolhe uma posição de flap. Autopilot, fly level change, vamos até 5.000 e vamos manter, acelerar agora para 210. Passando uma região um pouco mais carregada aqui. Vamos acelerar para 230. Recolhe mais uma posição de flap. Ajusta a nossa proa para proa eco. Três sete zero, fly level change. Sobe para 250. Proa direto para Tairo. Modo nave. Luzes em off. Já tô acima já da camada.
Passou 10 mil, acelera para 270. E vamos subir para 370. Pittsburgh Traffic Delta 60. Delta 5642. Pittsburgh Traffic Delta 6642. Passing 1000, climb to 370. Inbound to Tyrone. Caramba. Bonito, hein? Passando no 50 já. Região nordeste dos Estados Unidos aqui, bastante nebuloso. Esses dias aí de verão. Fazer o checklist. Então vamos lá. After takeoff checklist, flaps recolhidos, landing gear up, pressurization. Estamos já com 5.5 PSI, 5.000 de cabine. Check de sistemas. Status normal. Flight controls normal, hidráulicos normais. Quantidade de combustível 3.2 toneladas, suficiente balanceado. Já consumimos aí quase 900 kg. Elétricos, geradores e baterias normais. Bleed specs e temperatura do ar-condicionado normal, anti-ice normal. Bom, enquanto a gente está subindo aqui, sugestão, né? Quero dar mais uma olhada aqui geral no procedimento de aproximação lá. Bom, primeiro, vamos lá. Primeira coisa. Meteorologia. Vamos pegar a condição meteorológica mais atualizada. Então, nós temos LaGuardia, aeroporto de Nova York, LaGuardia. Com 320, 11 nós com rajadas de 20.
visibilidade 10 milhas, algumas nuvens a 3 mil pés, encoberto a 7 mil, a 1.200 e a 25 mil pés. Então assim, eu só vou visualizar terreno abaixo de 7 mil pés. Até lá, nós vamos ver isso aí que nós estamos vendo agora em rota aqui. Uma camada espessa de nuvens cobrindo tudo. Ajuste do altímetro é o 2971. Então, 2971 é o ajuste do altímetro. E é isso. Essa condição aí, acho que o único ponto de atenção é o rajada, né? Rajada de vento. Eu acabei não ajustando aqui o meu procedimento de aproximação. Só vou confirmar a pista aqui, ó, a pista 31. É, vai ser na 31 no mesmo pouso, tá? Deixa eu já ajustar. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou ajustar o... Ó, o procedimento é o RNAV X-Ray da pista 31. Vamos iniciar o procedimento depois de Proud aqui. Lembrando que Proud a gente tem que estar, acho que é 3 mil pés. Deixa eu lembrar aqui. 3 mil pés, né? Ó, 3.500 pés. Então o procedimento começa aqui em Pachu, de Pachu para Chai, de Chai para Gakar, de Gakar para Drill, Drill para Keiti, depois para Diketri e depois pista 31. É um procedimento aqui com uma curva sobre a cidade aqui, tem alguns prédios que estão na carta aqui, ó, torre, prédio de 380 pés, prédio de 344 pés, prédio de 376 pés. Vamos ficar atento nessa aproximação. Aproximação final aqui em Chai, 1180 nós. Em Pachu, 3000, Chai, 2500, desce para 2200. Depois vamos descer aqui com 3.2 graus até 1160, tá? Então vamos lá, eu vou começar a configurar esse procedimento de chegada aí. Então vamos lá, chegada. É, o approach já está certo, né? O star é o MIP4. O que vai mudar aqui? Runway 31. Procedimento RNP X-Ray com transição em Pachu. Então não é nenhum desses dois. Então simplesmente arma a chegada. Vamos verificar aqui no mapa para ver se é isso mesmo. Coloca aqui no... Boa. Boa, deixa eu ver aqui. Ajustar os tamanhos aqui, pronto. Então vamos lá, vamos dar um zoom, ó. Então, flight plan, não precisa vir para flight plan. É só por aqui mesmo, ó. Tairo, MIP, olha, já tá todo marcado aqui, ó. MIP, papá, Dreams, Apple e Proud, tá? De Proud para baixo, então tá certo, ó. Vamos ativar. E aí eu acho que só aqui tem um ponto aqui que eu preciso ver se tem uma descontinuidade. Ah, tem, ó. Discontinuity. Então de baixo a gente vai vir. Boa. Ativa. Então tá setada aí nossa rota. Aí tem a aproximação aqui que a gente viu ali na carta. Com todas as altitudes aqui no perfil vertical, bem, bem legal. Então, bacana. Então aqui já está feito. Deixa eu só... Vamos ver como é que nós estamos aqui, ó.
Passando 340 agora, já chegando no 370. Perfil vertical já está mostrando aqui, ó. Meu top of descent está mais ou menos uns 100 milhas aí à frente. E aí vamos voltar aqui para o procedimento. Então beleza, então o procedimento já está passado, né? O IF é Pachu, lembra do 180 aqui, Gakar, Drill, Kate, Dictree e pista 3-1. Caso de aproximação perdida, tem todo um paranauê aqui. Ele fala para manter o FMS lateral, não sei o que e tal. Depois eu vou dar uma estudada porque eu achei bem interessante. Eu acho que o que ele está pedindo aqui é nada mais é do que eu não fazer a arremetida sobre a pista, tá? Eu fazer meio aqui à esquerda, ou aqui ó, à direita, ou à esquerda, enfim. Eu acho que é isso, mas depois eu vou dar uma pesquisada aí a respeito. Mas de qualquer modo, no caso de uma aproximação perdida, o que a gente vai fazer é ir com Pro direto para Grico aqui, tá? Subindo aí para 2.000 pés. E aí fazer uma espera lá em Grico a 2.000 pés. Ele tem mais um aviso aqui, ó. Cross drill, fly visual to airport along the depicted track. 044. Ah, legal, então. A partir desse ponto aqui, ó, drill, eu vou fazer uma aproximação visual. Ó, turn required in the visual segment. Bacana. E aí, se eu tiver que fazer a chegada, eu acho que aqui essa chegada é Greg, né? Eu chego aqui, ó. Esse contorno aqui. Vamos setar MDA? 1160, vamos lá. MDA eu seto aqui, ó. No MDA. Então tá feito o procedimento. Agora a gente vai. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos calcular a nossa performance de pouso. Então, vou colocar aqui o landing perform. Quilolima Golf Alpha. Vamos colocar o peso. Que é o nosso peso de pouso aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Vou considerar 38 toneladas aí. Vai ser um pouco menos. Vou colocar aqui, ó, 37.500, vai. 37.500. Pouso na 3-1. Vamos pousar com flaps full dessa vez? Vamos fazer uma aproximação visual, né? Não tá chovendo lá, né? Não tá chovendo, então pista seca. Vamos usar os reversos, anti-ice off. O vento tá castigando, 320 com 11 rajadas de 20. Temperatura 24 graus e o ajuste é o 2971. Vou fazer os cálculos aqui. E beleza. O VRF é de 116. Ó, com flaps full, VRF de 116, VAPP de 121. 37.5 toneladas de peso de pouso. No caso de aproximação perdida, recolhe flaps para posição 4, 134
Nós, de VAC e VFS-181. A pista tem 2.100 metros, nós vamos utilizar 1.200 metros aí para a parada da aeronave. Vem aqui. Vamos colocar aqui, landing init. Colocar aqui a temperatura, 24 graus. Flaps full, anti-ice no, 37,5 toneladas, vento 320 com 11. Vai em landing, vamos trazer as velocidades para cá. Tá lá as velocidades, flaps full, performance configurada. Maravilha. Só relembrando aqui, quando eu começar a descer, primeira restrição é de 18 mil, tá? Em Mark. Então, 18 mil em Mark. Eu já vou setar aqui na minha... Antes, deixa eu tentar colocar aqui no modo VNAV. Pronto. Maravilha. Agora já vou setar aqui para 18. Pronto, 18. Então tudo pronto, ó. Já chequei a meteorologia. Já verifiquei a nossa chegada e a nossa aproximação. Nossa chegada vai ser Milton 4. Nossa aproximação vai ser o RNAV X-Ray da 3-1. Já calculei a performance da aeronave. Nós vamos pousar num aeroporto aqui que é o LaGuardia, em Nova York. Aeroporto bem complicadinho aí. As aproximações lá são... bem apertadas, né? Já deu para perceber isso aí.
Muito bem. Estamos bem próximos aqui do início da nossa descida. Eu vou monitorar agora para ver se a aeronave vai começar a descer conforme o planejado. Olha, surpreendeu aqui, hein? Está um pouco menos nebuloso. Consigo até ver um pouco do terreno aqui. Aqui ainda está bastante fechado, mas eu também consigo, ó. Vamos ver como é que vai estar aí para frente. Vamos lá, chegando aqui no Top of Descent. A expectativa aí para o início da nossa descida. E é isso aí, começamos a descida. Ó, vamos ajustar a atitude de descida aqui. A aeronave faz tudo sozinho, tá, pessoal? Só monitora. Vou acelerar um pouquinho. Descer mais embalado aqui. Até 280.
Tem que reduzir. Tem que reduzir porque já era para eu estar bem mais baixo. Deixa eu ver as restrições aqui. Ó, Mark. É. Ele não tá setado aqui as restrições. Mostrar para vocês aqui, ó. Por isso que tem que estar atento aí o plano de... Tá vendo, ó? Mark era para eu ter passado a 180. E Billy era para eu ter passado a 130. E aí vamos ver se eu consigo passar Beauty a 100. Acho difícil. Essas restrições aí não estavam setadas aqui no meu FMS. Deixa eu tentar setar aqui Beauty. Pelo menos, né? Cadê, ó? Built. É, deixa eu ver se eu... Como que eu faço aqui? Built, eu tenho que passar 10 mil. Então vamos colocar aqui, ó. Barra 10 mil. Em built. Vamos ver se ele aceita. Aceitou. Ó, agora ele vai jogar nariz pra baixo pra poder... me enquadrar na rampa aí. E aí pode ser que eu tenha aqui. Uma aeronave tá acelerando demais. Vou ter que usar um pouco de speed brake aqui, ó. Até 280, beleza, né? Deixa eu ver qual que é a próxima restrição aqui. Ó, 3.500 em Dreams. Tentar colocar aqui, ó. Ó, Dreams. 3.500. Colocar em Apple, né? Então, vou colocar barra 3.500 em Apple. Ativa. Olha a velocidade de descida aí. Embraer buscando mesmo a velocidade. Altitude, né? A rampa. Tá buscando a rampa. Ele vai começar a chegar, ó. Ó, você vê que ele vai chegar, ó. 18 mil. Vamos descer. 10 mil. Não para a descida, não. E aí, vou tirar o speed brake agora. Vou deixar ele enquadrar aqui. Bom, o tempo está completamente fechado mesmo. Como vocês podem ver. Já reduzi minha velocidade aqui para... Olha, eu fiquei acima, hein? Tem que baixar para 10 mil.
Speed break. Passando no 160, vamos ajustar o altímetro. Vamos lá, altímetro 2971. Altímetro ajustado. Dois 973 agora. 23 graus de temperatura. Vento piorou um pouco. 310 com 17 nós e rajadas de 22. O restante está parecido, tá? Algumas nuvens a 3.100, encoberta a 8.000, coberta a 25.000 também. Passando no 40. Ó, consegui já me enquadrar. Então já mostrou aí que Embraer tem. Apesar de eu ter chegado um pouco mais alto ali no procedimento, eu consegui me enquadrar. Vou descer até 10.000 e depois, deixa eu ver onde é que eu começo a descida de novo. Tá, eu desço até 10.000, passo o built a 10.000, depois eu desço para 8.000 em Dreams. Volta aqui, ó, Dreams. Vou colocar aqui, ó, barra 8.000 em Dreams. Pronto, ativa. Ingressando na camada agora. Dez mil pés. Visual terreno. LaGuardia Traffic Delta 5642 descent via Milton 4 expect RNAV runway 31 LaGuardia. Ok, deixa eu tentar colocar no modo boa. Funcionou. Vou manter 10 mil pés. Na sequência a gente vai descer para 8 mil. Dez mil pés com 50 luzes on, landing lights on. Checklist.
Então vamos lá, descent checklist, auto brakes, já vamos setar aqui na posição médio. Pronto. Landing data set, approach briefing complete. Altimeter set, passenger signs on. Beleza, pro aqui é de Harlem, na sequência Dreams. Aqui eu já vou começar a descer para 8.000 pés, vou passar Dreams a 8.000 e depois vou descer para 3.500. Vamos setar já aqui 3. treze e quinhentos. Ó, visual com o terreno aqui não tá tão ruim. Tô ainda meio que no meio da camada aqui, um pouco abaixo. Agora a gente vai começar a descer aqui. Vou sair dessa camada aqui. Vamos lá, vamos verificar se ele realmente vai começar a descer. Vamos para 8.000, depois vamos para 3.500. Ó, e não começou, filho da mãe. Então a gente vai descendo. Coloca o vertical speed aqui e vai descendo. Aperta um pouco mais a descida aí. Agora eu tô praticamente com uma proa direta aí pra... Ah não, achei que eu tivesse já com proa de Manhattan, ainda não. Ó, fiquei um pouquinho abaixo aqui, deixa eu segurar agora a razão. Tem que passar a Apple a 3.500. E aí na sequência, deixa eu ver aqui que eu já tenho que descer para 3.000 na sequência. O
perfil vertical ajuda bastante, né, ó. A gente consegue aqui saber exatamente onde nós vamos passar. Milhas de Apple. Seis e quinhentos. Vamos lá, já vou reduzir aqui para 3.000 na sequência. Três mil. E aí eu vou descer para 2.500, depois 2.200. Podemos manter a velocidade. Vamos reduzir para 2.10 agora. Nós vamos até Apple nessa razão, depois eu vou diminuir um pouco a razão, de 3.500 para 3.000. A razão vai ser menor. Agora sim. Nova York. Estátua da Liberdade ali. Manhattan. Chegando aí com chuva. 4.000 pés. Descendo para 3.000. Reduz essa razão de descida agora aqui para 500 pés por minuto. LaGuardia Traffic, Delta 5642. Join RNAV runway 31. I will advise on final runway 31, LaGuardia. Vamos lá, 3.000 pés em Pachu. Depois a gente vai descer para 2.500, depois 2.200. Flaps 1. Reduz a velocidade.
para 180. Dois e 200. Flaps 2. Ponte do Brooklyn, Ilha de Manhattan, Empire State Building, dois e 500. Tô visual com LaGuardia. Vamos continuar a descida aqui com 500 pés por minuto. Reduz a velocidade para 160. Flaps 3, gear down. LaGuardia Traffic Delta 5642 on final runway 31, LaGuardia. Vamos lá, tô esperando aqui ter o visual com campo. Essa aproximação é bem complicadinha. Vamos reduzir. Flap 5. Ah, tá visual. Flaps full. Minimums. 1,000. $500.
200. Vento de 22 nós. Throttle. Throttle. 50. 40. 30. 20. 10. Bem-vindos à LaGuardia, Nova York. LaGuardia Traffic Delta 5642, vacated runway 31, LaGuardia. Agora eu vou ter que dar uma parada aqui. Vamos recolher os flaps. Rádios. Standby. Luzes. Strobe lights, landing lights on. Nose lights on. Vamos acionar a APU. Terminal está aqui do meu lado. Vou abrir a carta do aeroporto. Vamos lá, vou taxiar a via Golf Golf. É justamente essa aqui. Então posso taxiar a via... Manter aqui, ó, fazer essa curva direita aqui, à esquerda. Vamos até a próxima, Golf, entra, Alfa. Ou eu posso ir direto, deixa eu ver. Eu vou direto. Vamos lá, vamos pela Bravo. Solta o freio e vambora. Taxiar aqui pela Bravo mesmo. Para a posição que eu quero parar lá, que é a 1:06, vai ser mais fácil. Aproximação difícil, né? Vocês viram aí. Muito interessante a aproximação. Praticamente visual ali, você vê. Tava ventando bastante, né? O vento tava segurando muito a aeronave. Então a gente conseguiu vir numa velocidade relativamente baixa aí. É isso aí, ó. Vou passar aqui a Foxtrot. E a próxima é a Echo. É isso aí, eu vou ingressar ali na Taxway Echo. A APU já está acionada. Vamos lá, curva esquerda aqui na Echo. Posição 1:06. Tá logo à frente aqui.
Esse aqui é o no 7. Eu nomeei essa aqui, ó. Parking brake 7. Vamos cortar os motores. Horário do corte às 23:49. R$2.000 de combustível remanescente. Luzes em off. Emergência desligado. Beacon lights off. Temperatura dos freios normais. Bem-vindos a Nova York. Esse aqui foi o terceiro voo da série voando pelos Estados Unidos com o Embraer 190, dessa vez nas cores da Delta, de Pittsburgh para Nova York, com pouso no aeroporto de LaGuardia. Espero que vocês tenham gostado. Claro que nós vamos ver aqui. Vamos ver se o volante pegou nossa chegada, né? Volanta não pegou o voo todo, né? Mas ele pegou uma parte, pelo menos. Eu vi que ele não estava registrando. E aí eu fui lá e reiniciei ele, ó. Então ele pegou metade do voo, né? Pegou aqui desse ponto aqui até a nossa chegada. E a nossa chegada foi bem, ó, bem o que tinha sido planejado mesmo, né? Então, passando aqui em cima dos fixos, você vê que, ó, a aeronave vem baixando aqui, né? A gente baixou bem rápido, teve um ponto aqui. Passamos aqui por Dreams. Vamos ver que cidade que tá por aqui, que bairro que é. Ok, Montgomery, Flemington, região metropolitana aqui, né, de Nova York, é bem grande aqui. E a gente passou aqui em Apple, ó, em Apple, basicamente é a entrada aqui do canal, né. Ó, New York Bay. Passa próximo da
dessa ponte aqui. Deu para ver Manhattan perfeito, né? Aproximação aqui, a gente faz bem próximo aqui. E essa aproximação aqui visual é uma coisa à parte, né? Teve algum momento aqui que eu falei, meu, vai dar certo isso? E é meio difícil de você visualizar o aeroporto. Mas aí deu certo, ó. E o pouso foi bom, 190 fpm com 100 nós. Lembrando aí que a minha velocidade era 116 de VAPP, né? Então é justamente o que eu tava falando, o vento tava empurrando demais. Por isso que eu consegui fazer esse pouso um pouco mais... mais lento, né? Você vê que eu consegui livrar rápido aqui a pista também, ó. Claro que eu vou mostrar o voo completo aqui. Naival. Desde a nossa saída. Até a nossa chegada aqui em Nova York. Aeroporto LaGuardia. Com essa imagem. Ao fundo. Cidade aí de Nova York. Olha aí, vamos fazer uma imagem aí com Nova York ao fundo. Aeronave da Delta aqui estacionada. É isso aqui, ó. Com essa imagem a gente vai finalizando o nosso voo, terceiro da série. Espero que vocês tenham gostado, estejam gostando dessa nova série. Se gostou, deixa o like, deixa um comentário. E até o próximo voo. Valeu, até mais, tchau.